Olá, meu nome é professor Calazans Camargo. Iniciei a minha prática do judô em 1975, no tênis clube, e minha carreira profissional na ETEP, como ex-aluno, monitor de judô, na sequência instrutor e professor de educação física a partir de 1981, já como profissional, como professor. Em 1987, com 5 anos ministrando aula na escola técnica, eu estava aqui nesse, vim para esse bairro aqui, Jardim das Indústrias, conhecer um bairro que tinha, eram todos de terras, ruas, estava no começo, e nós compramos o terreno aqui e construímos a Academia Calazans Camargo. Participei da comissão técnica do Estado de São Paulo na Olimpíada de Atlanta em 96, no Mundial de Paris em 97, fiz parte da seleção de São José dos Campos, que na década de 90 foi várias vezes, 80 e 90, muitas vezes campeã dos Jogos Abertos do interior de judô, e foi aqui que eu criei meus filhos. Meu nome é Cláudio Calazans Camargo Júnior, sou faixa preta de judô e jiu-jitsu, 4º grau de jiu-jitsu, 3º dan de judô. Comecei a praticar aí as artes marciais do judô aos 3 anos de idade. Jiu-jitsu eu comecei aos 15, segui minha carreira profissionalmente no jiu-jitsu aí no exterior, onde eu consegui diversos títulos da modalidade, né? Sou campeão mundial de jiu-jitsu, com e sem kimono. Os principais títulos de jiu-jitsu pan-americano, europeu, mundial profissional, graças a Deus, eu consegui conquistar dentro da minha modalidade. Paulo Calazans, tenho 38 anos, sou faixa preta de judô e de jiu-jitsu, sou formado em medicina veterinária. Sou Vinícius Calazans, sou formado em administração de empresas, tenho 37 anos, faixa preta de judô, faixa preta de jiu-jitsu e fui atleta de wrestling. Então, o judô, meu irmão começou a fazer no tênis clube, tinha judô e tal, um clube nós morávamos perto do tênis, né? Um clube tradicional aqui de São José dos Campos. E ele começou a fazer e gostou, né? E depois de 1 mês que ele estava fazendo, eu comecei também. Eu tenho um irmão gêmeo, né, Rubens, e ele já começou a participar e tal, nossos amigos faziam também, foi assim que eu comecei. E engraçado que meu pai tinha falecido, nós tínhamos 10 anos de idade, meu pai era delegado de polícia aqui em São José dos Campos, né, foi 30 anos delegado de polícia aqui, faleceu do coração e tal. Eu fiquei revoltado e brigava todo dia na escola, eu e meu irmão, eu brigava de 2. Porque quando cansava, peraí, o banheiro tomar um ar, saiu outro que é gêmeo e continuava. Quando não pegava de 2, a gente brigava muito. Era um terror na escola. Depois que eu entrei no judô com 13 anos de idade, tô com 60 anos, meu irmão também, né, vamos fazer 31 de agosto, 60 anos, nunca mais brigamos na nossa vida. Eu comecei com 3 anos de idade, no começo, é a mesma coisa de perguntar para uma criança o que ela quer ser quando crescer. Cada hora quer uma coisa, cada fase da vida quer uma coisa. Mas desde quando eu entendi como o que era praticar, o que era, eu sempre tive essa queria ser um faixa preta. Nascemos dentro da família de lutadores. O meu pai, como exemplo, já praticando, já professor, já atuando, colocou a gente dentro do esporte. Eu comecei com 3 anos de idade na pré-escola da minha avó, na Pequeno Mundo Pré-Escola, que ela tinha aqui em São José dos Campos, e já na sequência aqui na Academia Calazans Camargo, e assim foi seguindo. No judô desde os 3 anos de idade, no jiu-jitsu ali entre 15 e 16 anos, quando eu iniciei no jiu-jitsu. E assim desde então, sempre dentro do tatame, seguindo os passos aí. Da mesma forma que meus irmãos, né, já começamos na escolinha da minha avó, Pequeno Mundo para a escola. O meu tio, que era formado pelo meu pai, faixa preta, era nosso professor naquela época. E foi nesse momento aí, até o prezinho, até a gente chegar aqui na academia, né, treinamos com ele, depois passamos para a equipe onde o meu pai já dava aula, que era na nossa adolescência, né? Comecei jiu-jitsu com 13 anos de idade, meus irmãos já estavam também praticando. O esporte, ele proporcionou muitas coisas para a gente, né? Então, e muito importante a vivência que nós tivemos os 3
ali vendo meu pai como espelho e estar junto no tatame. Na verdade, eles já tinham, todos eles já tinham gosto, né? Gostavam de lutar e o exemplo também, sabe, sempre estavam acompanhando, me vendo participar, né? Competitivamente, ainda esportivamente, né? Os alunos, nossos alunos, a nossa delegação esportiva viajava com ônibus, eles já iam junto desde Denezinho, né? Com a minha esposa também. Então já foi uma coisa meio que natural. Dois filhos, a Beatriz Calazans e o Miguel Calazans. A Beatriz tem 14 anos, o Miguel tem 11 anos, a Beatriz é faixa marrom de judô, faixa verde de jiu-jitsu, faixa verde com preto de jiu-jitsu. O Miguel é faixa amarela de jiu-jitsu e faixa laranja de judô. Tem uma filha mais velha, tem 5 anos, é a Luísa. Luísa já é faixa branca e cinza, já está dando seus primeiros passos no judô. E a minha filha Laura, de 3 anos de idade, que já fez a sua segunda, fez 2 aulinhas de judô já. Já estamos encaminhando, né? Sou o pai da Gabriela Calazans Camargo. Gabriela tem 12 anos, tá aí na faixinha azul, né? O Otávio, ele continua treinando firme e forte, ele tá treinando hoje na equipe do professor Nami Mogi, que é a cidade que eles moram, né? Então continua lá treinando, quando eu posso eu vou lá, assisto a aula, quando ele tá aqui em São José, sempre fazer treinar com a gente. Nas férias de família também, para estar treinando, né? O Otávio, ele tem 9 anos, ele é faixinha cinza. Meu pai apresentou para mim, primeiro, né? A gente tá falando de judô, aproveitando de luta, apresentou para mim o esporte que eu amo, né? Eu vivo isso daqui, eu amo, tá? Nossa, comecei a chorar também. Mas eu amo isso daqui, eu amo estar em cima do tatame, não tem o dia, não tem horário, eu não tenho horário para fazer isso aqui, eu amo essa luta. Nossa, bebeu uma água. Ser grato e saber que mais do que mais que um prédio, uma estrutura ali palpável, acho que a formação do nosso caráter foi o principal ensinamento. Nós somos realmente forjados nas artes marciais, né? E é isso que a gente está proporcionando, esse ensinamento para os nossos filhos. E é isso que a gente viu o meu pai fazendo, não só pela gente, mas por todos os amigos que passaram aqui, para todos aqueles nossos irmãos agregados, né, que estiveram com a gente, passaram pela nossa casa e passaram, às vezes, mais finais de semana com o nosso pai, até mesmo do que com os pais deles viajando e os pais confiando isso ao meu pai e à minha mãe de estarem com a gente. Gratidão eterna por ter colocado a gente nesse caminho, ter ensinado tudo que ele sabe e vem ensinando até hoje. É um grande apoiador, meu e dos meus irmãos. Apoia hoje nossos filhos, neto deles, a seguir o mesmo caminho. Incentivo, inclusive minha formação, eu também consegui, devido à arte marcial, devido ao judô, devido ao jiu-jitsu, né, com bolsa de estudo na faculdade, e tudo isso por intermédio dele, porque um dia me colocou aqui para treinar arte marcial e fez vínculos, fez amizades de tatame que levam para a vida toda. Da gratidão, é a palavra mágica principal. Isso a gente conseguiu passar para os nossos filhos, né, para os nossos alunos. Hoje os nossos netos estão fazendo também, meus netos, né, estão fazendo também judô, né, jiu-jitsu, esportes, isso é bastante importante, né? E é um legado, uma coisa que eles viram com a gente, né? Eles viram nos viram fazendo um exemplo, né? A pedagogia do exemplo, o tempo inteiro nos vendo praticando, competindo, ministrando aulas. Então, eu acho que isso aí é uma coisa que fica, é muito orgulho aí ver a família tocando nesse ritmo aí, né? Que a gente não é eterno, mas eles, assim você se perpetua, né? Da forma que tanto com os alunos quanto os filhos, os familiares nessa caminhada. Então, foi muito bom. Dá uma respirada.
Arquivo A de hoje fica por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Afinal, foi apenas um pequeno exemplo de milhares de pessoas de outras centenas de profissões que se inspiraram no pai. Eu mesmo tomei o gosto pela área de comunicação por ter crescido aqui nos corredores da Rádio Aparecida, onde a minha mãe e o meu pai trabalharam por mais de 60 anos.